Hey, Bob. Oh, fuck. I fucked. Is nobody here? Leave! Is nobody here? Okay. Thanks, I guess. Well, have a nice one. Oh, shit! Nope. Doesn't want. I said it here. Ah, it here. My head is here. Ah! Punch. Tá apontando pra ir pra porta. Tá atrás do. Tá bem em frente da porta. Tá agachado. Vaza. Carregou ele também. Mas ele tem pouco. Não sei se tem poucas balas. Agora apareceu outro, porque ele deu, pois. Pois do nada. It's a trap! Então espera, tu espera aí por eles. Fucking idiot! És tu? Não. Tô no monte atrás da casa. Oh puto, ouviste as portas? Portas do elevador. Ouvi, puto. Tá quieto. Ouviste, puto. Eles vêm aí. Já foi.
Tens carregador na capa. Lá que é um gajo. Também queria. Olha o gajo. Oh my god. Vem outra vez. Mata aí, só chegou. Mata o gajo, caralho. Já устал появляться. O gajo é russo. Já chamaste? Olha aí, olha aí um gajo. Olha. Puto, olha, chamar no elevador. Nós estamos num ponto de vantagem se não fizeres barulho. Mas não passas mesmo barulho nenhum. Mete num ponto e não passas mais barulho. Para quietos, a favor, chaval. Mano, eles atiraram-se lá para baixo. Eles estão a descer. Eles estão a descer o viador. Estás a ver? Help Minka. Help me, help me. Como é que o gajo entrou no teu carro? Foi, começou a dizer help. Como é que o gajo decatou o carro? Como é que ele decatou o carro? Ficaste. Ardeste. Oh puto. Faças barulho. Espero ter a arma carregada. Aqui, olha o gajo, olha o gajo. Tires para mim, tires para mim.